Vizinho dormir. Deixa eu ver se ele tá dormindo. Ele já tá dormindo, né? Essa carinha de mamãe é linda. Tá um frio de quantos graus aqui, Frank? Tá um 10 graus. 10? Eu acho. Agora nós nos despedimos aqui do Palácio de La Moneda. Estamos aqui filmando a Dona Odineia, a Dona Deslize e o bebê na frente da Catedral da Praça das Armas. Essa aqui é a Catedral que foi feita em homenagem a Santa Rosa, que é a padroeira do Peru. Aqui é um bairro peruano, aqui é a Praça das Armas. E um fato interessante é que o general Augusto Pinochet, ele manteve o executivo e o judiciário aqui na cidade de Santiago. E o legislativo ele transferiu para Valparaíso com o objetivo de descentralizar o poder. Alô, Dona Odineia, a senhora está gostando aí? Fale alto aí. Eu estou adorando, gostando demais. Tá com muito frio? O frio é que está atrapalhando um pouco, mas dá para levar. E o sapato que arrebentou, como é? Foi a sola do sapato. Sou. E a Deslize, diga lá. Estou gostando, o frio está pegando. E o bebê, vamos ver o que ele diz. O bebê está gostando do frio. Nós estamos fazendo agora uma filmagem aqui da Catedral da Praça das Armas. É uma catedral bastante antiga, no estilo clássico. Nós estamos tendo que usar aqui porque essa configuração especial da filmagem, porque aqui é bem escuro, não tem quase iluminação. Aqui nós estamos vendo que está tendo uma missa. A maioria aqui da população chilena é católica, mas existem várias outras religiões. Existem vários outros também, estrangeiros que vêm para cá, peruanos. As equatorianas se destacam porque elas vêm para cá para se prostituir. O Estado chileno tolera, é um Estado laico que tolera todos os tipos de religião. Estamos vendo aí a Deslize com o bebê. Logo atrás vocês podem ver um confessionário chileno, né? A pessoa senta ali de joelho, o padre está dentro ali, e ele fica se confessando.
aqui tem algumas imagens, né? E aqui outro confessionário. Esse é o altar aqui da Catedral da Praça das Armas. E vocês podem ver que em alguns lugares tem outras. Cada parte da igreja aqui, da catedral, eles têm um pequeno altar onde as pessoas fazem as orações. Estamos filmando aqui a Praça das Armas. O nome Praça das Armas é porque o Pedro Velasquez fazia homenagem às tropas aqui nesse local. E aqui nós mostramos para vocês essa parte aqui onde ficam os peruanos. E aqui justamente é a catedral principal aqui de Santiago, a Catedral de Santiago do Chile. Aqui vocês podem ter uma visão panorâmica de toda a frente da catedral. Aqui vocês estão vendo, hoje, esse prédio aqui é o Correio, mas antigamente era a Casa dos Presidentes aqui do Chile. Nós estamos filmando agora a Dona Derleze, o bebê e a Dona Odinéa aqui no Jardim de Mapolemo. Nós estamos a 800 metros de altura em relação ao nível do mar e vamos para um mirante onde nós vamos ver a cidade de Santiago e os Andes e as montanhas. Nós estamos filmando aqui do mirante do Maputo, a cidade de Santiago. Aí, como vocês podem ver, uma cidade com prédios modernos. E não dá pra gente ver porque tá um pouco de neblina, mas ali atrás fica a cadeia de montanha, os Andes. E do outro lado, outras montanhas. Mas dá pra ver daqui de cima que Santiago fica num vale, a cerca de 500 metros acima do nível do mar. Nós vamos agora entrevistar a mulher que veio para cá, para o Chile, para fazer vergonha com o sapato. Primeiro arrebentou um, depois vou dar um close aí no sapato dela. Aparece o sapato da Dona Rosa. Agora quem me deu esse sapato? Dona Rosa! Quem me deu esse sapato que me passa vergonha? Porque ela guardou 100 anos pra vir pra cá. Esse sapato pertenceu à múmia do Tutancâmon. Que 100 anos nada. Se o Felipe tem 3. Tem uns 5 anos. Não. A gente mora no Brasil. Aqui é um mapa aqui da zona central, e vocês estão vendo um mapa do Chile. Vamos aproximar aqui, ó. É o mapa do Chile. Estamos filmando aqui o mapa do Chile. Vocês estão vendo aí as 15 províncias: Arica, Iquique, Antofagasta, Copiapó. E aí vai. E vem aí o Santiago, né? Valparaíso, Talca, vai embora. Até aqui a parte de baixo, que é a Punta Arenas. Estamos filmando agora aqui a entrada da vinícola Concha e Toro. Vai, pode falar. Fala. Estamos aqui na entrada da Concha e Toro. Vamos lá para a casa do fundador aqui dessa vinícola. Essa aqui é a casa do fundador da Concha e Toro. E vocês podem ver que são jardins ali, o pessoal da excursão. Realmente aqui é muito bonito, muito cuidado. Aqui uma visão geral aqui do local. Fundador. Apellido, sobrenombre es Concha y Toro. Era chileno, abogado de profesión, político de fines del siglo XIX
que ya finalizando esta carrera política crea la Viña Concha y Toro. Este señor muere 9 años después de crear la compañía. La familia es la que continúa a cargo. En el año 1933 ya la Viña pasa a ser una sociedad anónima. En el año 1971 cambia el directorio asumiendo capitales privados, quienes son los que actualmente lideran Concha y Toro. Actualmente permanece solo un bisnieto, el fundador, quien no es el dueño total de Concha y Toro, pero por sus acciones tiene parte importante dentro del territorio de la ciudad. ¿Sí? Vamos a fotografiar para continuar. Ali vocês podem ver algumas ovelhas. É interessante saber o seguinte, que os chilenos trouxeram algumas uvas da Alemanha, da França, do sul da França, de Bordeaux, da Espanha, para implementar a qualidade das uvas aqui. Hoje cerca de 70% da produção das uvas vai para o exterior, apenas 30% é consumido aqui no Chile. También restringir la uva, ya que la planta produce o es productiva una vez por año, después tiene un estado de letargo. Normalmente la cosecha se hace a fines de abril, los primeros días de mayo, cuando la planta duerme. Ese estado invernal también nos permite un poco trabajar la planta. Primero, darle longevidad. Una buena planta puede durar 100 años produciendo tranquilamente. Nosotros cada 50, 60 años la vamos a años de ella podemos sacar la primera cosecha. Una buena poda también nos va a permitir restringir. Dejar menos uva, la planta trabaja para menos producción, por ende va a ingerir más calidad. Sobre todo acá, donde nacen los mejores Cabernet Sauvignon de Chile. Los Cabernet Sauvignon más premiados que Concha y Toro tiene a nivel. ¿Ok? Vamos a fotografiar. Ahora nos estamos viendo aquí algunas parreiras. Algumas duram uma dezena de anos. É interessante esclarecer que quanto menos água se dá para a parreira, melhor são as uvas produzidas. Existe uma trilogia que eles chamam da uva, que é a questão do solo, que é muito importante. E aqui no Chile existe um solo muito bom, ali a dona Dineia, a dona Derleza ali andando. A questão do clima, que aqui esse clima é um clima temperado, e a questão da qualidade da cepa, ou seja, qualidade do tipo da uva, DNA da uva. Ali vocês podem ver, mais adiante, existem algumas cadeias de montanha, e aqui são vários hectares destinados à produção da uva. Mas ali à frente nós vamos chegar ao local onde os vinhos são produzidos. Es que tiene que sacar los gallos. Claro. Porque se nace ali. Claro, nacen aqui. Claro, aqui. La planta no tiene fuerza. No, vale. Claro. O sea, le quita la fuerza para arriba. Vale. Claro. Estas son piedras. Claro, piedra y arena. Arena claro. Para desarrollar la planta. Pues claro, vale. Claro. Eso le da más. Y por ahí tiene planta de 50 años. Claro, 50 son las que están al fondo ya. Ali. Claro, están para allá para cambiarla, sí, renovarla. Es cuando ves que la planta está cerca de la muerte, cambias. Claro, ahí le están poniéndole planta nueva. Vale, vale. Y va siguiendo lo mismo. El que es bolín. Tienes que hacer un curso técnico para saber cómo trabajar con las. O sea, claro, los jefes aquí son los técnicos en eso. Claro, vale. Y le van enseñando a uno cómo es. Pero no es difícil. No. Ellos tienen la paciencia de enseñarle a uno. Ellos son ingenieros. Sí. En planta aquí de. ¿Y qué tipo de cepa es esta? A ver, ahí está atrás está el. Es el nombre de.
Esta me parece que es alemana, ¿no? Claro, sí, sí. Por el nombre. Por el nombre, claro, sí. Vale, esta... ¿Y esa otra? Me parece que es de Francia, ¿no? Claro. Chardonnay. Sí. Vale. Está explicando aquí. Aquí es el local de degustación del vino. Y aquí algunos maquinarios antiguos que eran usados para a produção do vinho. Aí, alô, salud. Soy la está mostrando aqui uma adega nova. Essa adega, ela foi introduzida um sistema de ar-condicionado e para que o vinho tenha uma qualidade melhor. Você pode ver aqui que a umidade, a temperatura.